Acabou? São 64 só? De estúdio? Ah, parece que sim, não sei se tem mais banco. Entendi. Tem que dar uma. Uhum. Pesquisada. É, aqui ele tem user. O que mais? Deixa eu ver. User. Preset. E preset, né? Tá. Tá, e aí o user é init, tá, né? Foi oitava, né? Thiago Gomes na Som Mesh, everybody, testando o FA06. Aprovado.